Pessoal, tudo bem? Aqui é a Cajun, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui de volta com Estamos aqui de volta com YouTubers Live, que é muito, muito legal. E olha só, estamos aqui, ó, meu amigo Lindon. Vamos colaborar em um vídeo? Vamos gravar vídeos juntos, que a nossa primeira collab, que foi essa daqui, ó, deu muito certo. Então eu vou fazer outra. Como vocês podem ver, eu estou com uma graninha da hora, porque eu comecei a fazer... Aliás, depois do vídeo passado eu joguei um pouquinho off e eu fiz duas publicidades. Então foi muito bom, eu consegui até dar uma melhorada no meu setup aqui e tudo mais. Então, bem legal. E eu vou gravar mais um collab aqui com ele. Vocês vão ver que é super legal. Olha só essa câmera, é muito legal. Como começou a gravação, então vamos acenar. A gente tem essa energia aqui pra utilizar, então, né? Bem louco isso. Aqui, vamos fazer uns comentários, tela de carregamento. Aí aqui, você continua morrendo no mesmo lugar. A gente fica bem bravo e faz um olhar assassino quando a gente morre muitas vezes, não é mesmo? Tempo antes de começar um jogo. A gente fica bravo com isso. Vamos fazer um comentário curto pra gente não gastar muita energia. Certinho. Aqui a gente tem que descobrir. Eu subi de nível. Vamos, expressão de felicidade. Vamos ficar felizes. Felizes que subimos ali. Resumo do jogo. Comentário sarcástico sem graça. Comentário sem graça, que eu acho que fica bom. A gente tem que ficar de olho nas estatísticas também. Você superou um desafio difícil. Grito comemorativo. Olha só, bem legal. Aqui, tela de carregamento interativa. Comentário sarcástico. Olha só. Acho que tá ficando muito bom esse vídeo. Você superou um desafio difícil. Vamos fazer... dar um conselho. Comentário profissional. Comentário profissional. Olha só. E o último. Você vai parar a câmera. Vamos dizer adeus. Dizer adeus. Não. Transição para preto. Pronto, paramos a câmera, eu errei, ok. Mas tudo bem, vamos criar o vídeo agora, dá licença, moça, obrigada, de nada. Olha só, vamos fazer aqui então a edição do nosso vídeo. Ai, que legal, vamos ver aqui. A gente tem que tentar fazer o negócio de uma forma que fique certinho aqui, sabe, esses encaixes, né? Os encaixes têm que ficar certinhos, porque senão fica um vídeo muito ruim. Então vamos tentar fazer aqui de uma forma que fique bom, certo? A gente pode adicionar um título, música de fundo e escurecer, ajustar o contraste, que tá um pouco escuro. Processo, vamos ver. Ó, interesse bom, novo recorde de pontuação, muito bom, roteiro bom. Deu tudo certo, novo nível em tudo. Então, publicar vídeo. E eu estou morrendo de fome, gente. Vamos comer alguma coisa, vamos comer um sanduíche. E vamos conversar com o Malakai, porque aí a gente já termina esse online chat e ganha 101 XP. Isso é muito, muito bom. Olha só, eu gastei dinheiro. Aluguel, o aluguel é caríssimo. O aluguel daqui, não é mesmo? E eu ainda tenho que pagar a Natália, que é minha colaboradora. Que triste isso, gente. Que triste. Que triste. Eu tenho que pagar 407. Meu Deus, eu vou esperar entrar esse dinheiro aqui. Depois eu pago. Vamos para uma festa? Vamos para a festa com o Dario. Para a discoteca. Eu já estou pronta para a discoteca. Então vamos ir ao evento. E olha só, temos 200 mil inscritos. 200 mil inscritos. Isso é muito bom. E aqui chegamos, né? Vamos dançar. Vamos dançar. É que eu tirei a música do jogo, né? Será que tem música aqui na discoteca? Vamos ver. Ó, tem uma musiquinha. Musiquinha show. Falar sobre culinária. Ele não quer falar de culinária comigo. Vamos falar sobre encontros, então.
almoçar com você, vou ter que pensar. Continua falando. Eu não te chamei pra sair. Vamos falar sobre Arrow. Sobre Arrow. Oxi. Olha só, não faço ideia do que você está falando. Mas dizem que ele só visita os piores youtubers. Nunca dei motivo para ele me visitar. Ok, falar sobre jogos. Quer que eu diga? Eu nem ligo. Oh, meu Deus, ele não joga. Vamos falar sobre iate. Está dizendo que vai ter uma festa no iate? Tomara que seja verdade. Será que é uma festa? Não sabemos, não é mesmo? Vamos falar sobre música, já que estamos numa discoteca. E ele não quer falar sobre música, gente. Vamos dançar então, nós dois. Dançando horrores. Horrores. Aqui, vamos falar sobre dinheiro. Todo mundo gosta de falar de dinheiro e ele não gosta de falar de dinheiro. Meu Deus do céu. Vamos falar sobre YouTube. O que você está falando? Eu não sou youtuber. Some daqui. O que, que é isso? O que, que é isso? Vamos dançar mais um pouquinho então. Vamos dançar. Dançar, porque você gosta de dançar. Então vamos dançar. Vou falar com essa moça aqui. Essa moça aqui parece ser bonita. Aliás, parece ser gente boa. Bonita ela é mesmo. Ela passou pela minha janela ontem. Agora sempre deixa minha janela aberta caso ele volte. Olha, ela tem atração por homens de máscara. Ela gosta do Arrow. Vamos falar sobre iate. Ela não sabe da festa, mas ela curtiu conversar sobre o iate. Então, ótimo, vamos falar sobre o YouTube, ver o que ela acha. Eu não sou youtuber, não tenho canal, não tenho interesse. Vai incomodar os outros. O que, que é isso? Vamos falar sobre cursos. Minha mãe fica dizendo que eu preciso estudar e ela está certa, você também precisa. Ah, agora elas são conhecidas. Ah, que linda! Vou falar sobre o iate de novo, porque, né? A gente aumenta essa amizade aí. Vamos dançar. Vamos dançar nós duas. Você não quer dançar? Vamos ver. Ó, dançando horrores. Dançando horrores. Aí sim, hein? Vamos falar sobre pessoas. Já conversou com as pessoas no salão? Elas são engraçadas. Olha só, ela gostou de falar sobre pessoas. Vamos falar sobre Arrow. Ninguém encosta no meu PC. Oxi, fala sobre jogos, acho que ela não vai querer. Ela não gostou de falar sobre jogos, sobre música, então. Vamos conversar sobre música. Eu sou vocalista, ela não quer falar. Vamos dançar então. Então vamos dançar. Quando você não tem papo, você dança. Porque é isso, não é mesmo? Quando não tem papo, a gente dança, porque, né? Ela não quis dançar? Ela não quis dançar. Vamos falar sobre moda. Gente do céu, ela não quer conversar sobre na culinária. Eu nunca cozinho. Gente do céu. Sobre encontros. Meu Deus, ela não quer conversar sobre nada. Aí, só DJ. DJ Rhodes. Certo, por hoje está bom. Estou indo embora. Estou indo embora. Foi embora. Chegamos em casa. Eu queria dispensar você. Acabar com a colaboração. Por quê? Porque a gente não tem dinheiro. Vai acabar com a colaboração? Ok. Ok. Porque, mano, a gente vai perder a amizade. Mas é muito caro, mano. É muito caro. E olha o convite para um evento. Ok. Olha isso aqui, haters demais. Olha as conquistas. Aqui eu não vou ganhar nada no evento. Mas estamos felizes em convidá-lo para a apresentação do novo jogo Micro Hardware. Em breve para Honey PSP. Contamos com a sua presença. Aceitar, a gente vai sim pro evento. Vamos conversar com o Makai pela internet, porque aí a gente termina esse online chat, não é mesmo? Porque é muito importante. E eu acho que eu vou promover esse vídeo aqui, porque ele vai me dar uma grana, né? Vamos aceitar, eu vou promover pra ele aumentar mais aqui os meus inscritos, as visualizações e, contudo, o dinheiro também, não é mesmo? Aqui nós temos, olha só, habilidades em jogos. Eu acho que a gente desbloqueou mais alguma coisa, será? Colaborativo, grave cenas épicas com seu amigo. Tadadã, beleza, ok, é isso. Qual estilo? Todas as roupas ficam bem em você. Tem código de vestimenta, multiplica. Ok, beleza. Essas são as minhas habilidades de vlogger. E aqui a habilidade de jogos. Eu tenho aqui espalhar a palavra, que é de fazer vlogs. Doações,
seus seguidores fizeram doações, por que que tá em espanhol? Que maluquice é essa? Vlog, compartilhe a sua opinião sobre qualquer assunto. Preguiçoso. Meu Deus do céu. Ok. Então aqui, a gente tá conversando em online chat, terminamos. Olha só, completo. Que lindo. Ok. Vamos participar aqui do quê? Coquetel VIP Party. Vamos ver aqui, duração. Roupa formal. Só que eu não tenho roupa, né? Ok. Eu acho que eu vou comprar roupa. Eu vou comprar as roupinhas novas. Vou fazer compras. Porque eu preciso de roupas novas, não é mesmo? Precisamos de roupas novas. Aqui, ó. Clothing Shop. Vamos comprar uma roupa bem bonita pra ela. Ó, tem essa blusinha aqui que eu gosto. Acho bonita. Vou comprar. Algumas roupas são bem caras. Vamos ver uma calça legal que ela precisa ter. Ó, talvez essa calça aqui seja boa. Preto, casual. Com essa calça... deixa eu ver aqui. Uma outra calça, talvez. Se a gente comprar essas roupas aqui, ó, temáticas, trajes, assim, essas coisas, a gente ganha mais pontos, mais experiência nos eventos, certo? Então a gente tem que ficar de olho nisso, no que o evento pede pra gente utilizar, certo? Então fica a dica aí pra você que tá jogando YouTuber's Life no momento, certo? Aqui seria um traje de festa, ó. Que seriam meio que fantasias e tal. Então é bem legal de prestar atenção nisso. Beleza? Então, deixa eu ver aqui. O que, que eu vou comprar? Aqui, ó. Seria roupa formal. Que seria naquela festa que eu tava querendo ir. Traje de festa, óculos. Deixa eu ver. Não, chapéus. Ai, que bonitinho o chapéu do Pikachu, gente. Ai, meu Deus. Eu vou comprar um chapéuzinho de Pikachu. Que é lindo demais. É lindo demais. Olha só. Muito fofo. Agora, deixa eu ver. Calças. É, eu acho que vai ser isso por enquanto. Depois a gente compra mais, né? Não vou... Acho que eu vou comprar essa mini saia. Ela é formal. Eu preciso de uma blusa formal também. Deixa eu ver. Sapato formal, tem esses aqui. É bem caro, né? É bem caro, mas eu vou comprar assim mesmo. Comprei umas roupinhas. Agora vamos vir aqui nos eventos, ó. Coquetel. Vou comprar um bilhete pra esse coquetel aqui, que ele é formal. E a gente vai, porque eu quero ir, entendeu? É isso. Ó, roupa formal preta. Roupa formal preta, ele pede. Então a gente tem que comprar mais, né? Então vou vir aqui, vou participar no dia 13. Deixa eu ver isso aqui. Nossa senhora, 150 tá doido. Jamais. E aqui tem a de cosplay, ó. Que a gente pode pôr um traje, certo? Mas vamos por partes. Vamos aos poucos, eu vou ter que comprar roupa formal preta. Porque a blusa formal que eu tenho é branca. Então a gente tem que comprar uma preta, né? Deixa eu ver uma blusa formal preta. Nossa, gente, muito caro essas roupas formais pretas. Ó, tem essa aqui é barata, essa corsê, esse corsê é barato, né? E deixa eu dar uma olhada aqui na roupa do evento aqui. Ah, não vou conseguir ver, não vou conseguir ver. Mas eu acho que talvez seja roupa casual mesmo. Eu vou vir aqui, vou trocar de roupa pra gente ver uma roupa bonita, né? Ai, meu Deus. Olha isso aqui. Que coisa linda. Ah, linda demais. Eu vou deixar assim, né? Vamos pegar uma blusa aqui. A calça jeans. Olha só. Vista-se para a apresentação. Peraí, deixa eu... Ah, tá aqui. Vista-se. Roupas atuais. Ok. Bom, eu acho que é isso, né? Sapatinho aqui. É, vou ficar de tênis mesmo. Aqui eu não vou trocar. Eu tenho vários óculos, olha só. Vamos colocar um óculos preto. E isso, ir ao evento. Chegamos aqui no evento. Estamos aqui lindos, maravilhosos. Ai, que legal. Esse jogo é muito legal. Bem-vindo à apresentação do Micro Hardware. Olha só. esse é um jogo de estratégia, será lançado para Rony PSP. Ok. Vamos lá.
Os previews do nosso jogo conseguiram alcançar uma nota boa nas pesquisas. Atenção, ok. Muito bom, muito bom. O jogo será lançado em novembro 10 por R$34,99. Você pode se informar sobre ele no saguão. Eu nunca consegui falar com nenhum atendente no saguão. Incrível isso. Incrível isso. Eu nunca consegui falar com ninguém. Que olha só, eu venho aqui fazer as amizades e eu não sei quem que é do saguão, entendeu? Com quem que eu tenho que falar. Eu nunca sei. Então vamos falar com essa pessoa sobre jogos. Como eu não gosto de conversar sobre jogos. Falar sobre moda, então. A moda não gosta de falar sobre moda. Dinheiro. Dinheiro, ela gosta de falar de dinheiro. É isso. Falar sobre entrevista de registro. Entrevista de registro. Vamos criar um vídeo. Você começou a gravar a entrevista. Cumprimento do descolado. Não, acenar. Acenar, olha só. O entrevistado não consegue parar de rir. Comentário engraçado. Yes, conseguimos. Agora, você fez uma pergunta boba. Ai, meu Deus. Comentário de expressão de felicidade. Ai, errei. Ai, meu Deus. O entrevistado pode dar, responde da forma que ele quiser. Comentário sem graça. Não! Ah, meu Deus! Respondeu uma pergunta longa com um simples não. Crítica engraçada. Yes, acertei. Agora, arme uma cilada com uma pergunta. Comentário filosófico. Ai, foi quase, hein? Ele falou que é um youtuber melhor do que você. Que é isso, gente? Vamos lá, comentário profissional. É. Bom, foi. O entrevistado estava com o microfone desligado. Comentário curto. Ah, mais ou menos. A pessoa que você entrevistou tentou te bater. Que é isso? Olhar assassino. Não era um olhar assassino? Uma pessoa maluca gritando no fundo da gravação. Comentário sério. Tô muito séria nesse momento. E você vai parar a câmera. Dizer adeus. Tchau. Tchau. Nossa senhora, muito ruim. Muito ruim. Vou editar isso quando eu chegar em casa. Ok. Mas, meu Deus. Meu Deus. Essa pessoa, não gosto dessa pessoa. Eu vou embora agora. Vamos editar a entrevista agora. Vamos ver se vai prestar isso aí, né? Ó, vamos botar esse aqui. Bom, eu acho que eu vou deixar assim. Eu vou adicionar um título, uma música de fundo e ajustar o contraste. Não ficou lá muito bom, mas vai ser isso, vamos ver. Ó, deu interesse bom até. Deu um bom interesse. E vamos publicar o vídeo. Proposta de publicidade, olha só, $432. Olá, Cajuzinho, estou escrevendo em nome da nossa empresa Honey. Nós prestamos atenção a seus vídeos e gostaríamos que fizesse uma collab do nosso último jogo, Twisted Switch, para a Honey Play Studios. Você receberá o jogo em sua... Vamos aceitar. Vamos aceitar. E a gente vai receber o nosso jogo. E a gente tem 113 horas para fazer. Vai, jogo, chega. Chega, jogo. Chega, jogo. O vídeo vai ser longo. O vídeo vai ser longo hoje, hein? Vamos abrir aqui. Chegou o nosso jogo. Eu vou vir aqui, eu vou chamar o Lindon. O Lindon, a gente tem assim umas collabs muito boas. Então eu vou convidar ele. Chegou. E a gente vai fazer uma collab, colaborar em um vídeo. Vamos lá. Do Twisted, aqui ó, este daqui. Ele não é muito bom, ó, ele tá com a tendência meio ruim. Mas vamos fazer a nossa collab, né? Quem sabe o pessoal se interessa. Configuração correta e vamos lá. Começou! Você começou a gravação. Música pra intro. Música pra intro, vamos lá. Aqui, tela de carregamento com recomendações. Comentário filosófico. Olha só. Essa fase é tão difícil. Crítica construtiva. Não era isso. Oh, meu Deus. Ok. Resumo do jogo. Aqui. Comentário sem graça. Vamos lá, minha filha. Vamos lá. Vamos tentar fazer isso aí. Um collab muito bom. Você encontrou um easter egg. Comentário
encantado. Vamos ficar super felizes. Muito felizes. Tempo antes de começar o jogo. Comentário fora do contexto. Eu acho que fica bom. Fora do contexto, beleza. Você apertou o botão errado. Oh! Meu Deus do céu. Olhar assassino. Olha, acertei. Tela de carregamento. Ai, seria esse, ó. Aí eu tô sem energia. Então, comentário curto. E acabou minha energia. Não tem como fazer isso. Não tem como. Não deu pra terminar direito o vídeo. Mas, né? Ó, deu interesse até bom. Vou publicar esse vídeo. E vamos ver se a gente vai ganhar uma graninha legal. Eu vou dormir pra passar. Vai até passar o tempo um pouco mais rápido. E aí vai ser bem bom, né? Então, bora, minha filha. Bora, bora. Bom trabalho, muito obrigado. Vou falar com você novamente no futuro. E, gente, temos o quê? Mais de 1.000 dólares. E é assim que eu termino o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. A minha câmera está terminando a bateria. Mas é isso. Não se esqueça de avaliar o vídeo clicando em gostei. De se inscrever aqui no canal. E ela terminou a bateria. De se inscrever aqui no canal, caso ainda não seja minha inscrita. Ou inscrito, de comentário aqui abaixo o que vocês acharam do vídeo e tudo mais. E é isso, então. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!